BR-40. Bem, galera, o cheiro do escapamento do caminhão. Tem renite. Toma embaixo, hein? É igual aquele carro que tava ali atrás também tava comendo baixo igual não sei o que. Eu vou até gravar aqui, ó, esse roi aí da frente aí que fez a cagada ali atrás ali, ó. Quero ver se ele vai fazer de novo, se ele vai. Ah, velho, ele bateu por pouco, velho. Bateu por pouco. Esse bitrem ultrapassou o caminhão. O bitrem tava longe do caminhão, jogou e foi embora. Ele tava longe do bitrem e foi junto com o bitrem, cara. Na hora que o bitrem voltou para o lugar dele, ele já estava em cima do outro carro. O outro carro que jogou para o acostamento. Eu acho que ele assustou, porque não foi, ó.
boa, não.